Tá vendo, pessoal? No final das contas, mesmo com a barreira do idioma, com todos os empecilhos, você ainda consegue se divertir aqui na China. Você que fica aí com medo de viajar por causa do idioma, às vezes eu recebo mensagens aí do pessoal falando: ah, eu quero viajar, mas eu tenho medo, eu não falo nem inglês, que isso, que aquilo. Ai, meu Deus. Tá vendo? Você consegue se virar aqui, mesmo sem inglês. Faz mímica, usa o tradutor. Sai da tua zona de conforto, não fica com medo não. Aí. Me atropela não. It's not beautiful. Yours is beautiful. Hello, hello. This is not beautiful. Look. Slow. Ok. Xexeni. Very good. Olha isso daqui que interessante, pessoal. Isso daqui eu não tinha visto em lugar nenhum da China ainda.